Vamos, Tijuca! Estourou o tempo. Entendi nada. Thank you.
dormindo. Caralho, tá sem sangue. Miguelzinho saiu. Isso. Pega! Pega! Isso! Passa! Passa a bola! Cima dele, Tijuca! Thank you.
Vamos pra cima, Tijuca! Valeu, Gabriel! Vamos partir pra cima, Gabriel! Bate pra cima, Gabriel! Vai de dois! Bateu na trave essa! É falta, hein, juiz? Thank you.
tá bom, bom. Aí.